Não era pra você dar o Lost na máquina, Lucas. Era pro seu pouco ficar na máquina, tá ligado? Mas tava fada? Então, não bateu nada? Não bateu o quê? Fica ligado que bate e revive. Você não multiplicou, Lucas. Morreu, morreu, morreu. Meu Deus. Agora vai ser triste, hein? Já puxa aí logo. Nossa, você devia ter puxado pra dar Lost, Lucas. Parece que esse coisa não matar o Steam. Esse coisa matar o Steam desse só bate no meme do Raichu. Morri no final, não!